Antes de todos, a tua vídeo idane, que tal clique like, comment, no subscribe, my canal YouTube idane. Parlamento Nacional estende tan estado de emergência, badala sanulu resensia. E a discussão da extensão estado de emergência e a terça semana, né? Parlamento Nacional autoriza tam Presidente da República Francisco Guterres Luolo a ture nova estado de emergência para la sanulo recensia, hauho si loron tolo nulo fulano outubro, tolo loron rua nulo recenualo fulano novembro tina, né? E a discussão bancada parlamentar se sugere governo a tola bele limita tan povo ni circulação liu atividade econômica. Curso do governo, o estado de emergência da terceira aplica estado de emergência da NEM, que a NESA foi da Ugliuba. Labele limita povo a talonia negócio, principalmente se a NEM, que o povo eleva a sira, circulação à vontade. Então, o suba sira na FATI, para bele tuir, cumpre regras sanitárias, usa máscara, mantém um FATI em distanciamento social. Declaração estado de emergência em Timor-Leste, lá tudo diferença. Medida russo governo união. Reto governo aplica medida rigoroso, vai enhirar caso positivo em Timor-Leste foi na enida. Vai bem, hamamar medida, sira vai enhirar caso a rua aumenta em Timor-Leste. Estado de emergência, hanesan razão nebe, impede a tu halo execução ba oze 2021. Tu programa nebe, Parlamento Nacional RASIC aprova. Povo Timor-Leste maioria, maka sai baru tihona, bain hira rona bibeik, extensão estado emergência nebe, tamba povo rasik harekata, numer caso COVID-19, ne, atu tungka sai depende ba governo de facto niha hakarak. Posi parte PLP la iha objeção ba declaração ina ne, o apoio tomak ba governo no ba presidente da república. Ami masuhusu atu ita funciona na fati intene escola sira, e dentro do estado de emergência, né? Presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres, russuba governo a tu implementa extensão estado de emergência em Hololos, tu ir situação real e a Timor-Leste. Implementa de dia e governo bele rola medidas nebe adequadas e adapta a realidade nacional. O Hanoi kata kita bele produz efeitos nebe positivo e dia clio e a tempo para. Pedido extensão estado de emergência, né? Passa o voto a favor hat nulo recintolo, contra Lima, abstenção sa nulo recinrua, no deputado Balu, la marca presença. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN.